Toda massa. Como é que tá a senhora? Tudo bem? E aí? Já tem pra hora. Travada, saúde travada, vida sentimental, família. A pessoa vai fazer um pedido dela aqui, que vai levar nesse dia. Nesse dia nós vamos fazer uma nova oração para a gente travar. Estão travados. O problema, é esse, que é ter homem como um jogador. Só Deus. Agora a minha convidada especial. Conhece ali, Edgar Romero? Se me envolver, vem me renovar. Embaixo do novo, com o coração do Pai, vem eu viver. Espírito Santo, meu Deus. Venha provocar uma conversão, uma salvação, um livramento na vida e na tua casa. Qualquer preconceito, qualquer dúvida, meu Deus, em todo o terminar os corações, na mente dessas pessoas. Nós descemos aqui, meu Pai, descemos com a missão cumprida. Cremos, meu Pai, que o Senhor já fez a obra. Em nome do Pai. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, o Senhor é o médico dos médicos. Meu Deus, que o teu espírito, que o teu poder venha penetrar agora nas pernas, nas veias, na carne dessa tua serva, meu Deus. E venha arrancar qualquer tipo de dor, infecção, inflamação, qualquer mal, seja agora arrancado, destruído, meu Deus. E que ela seja curada. Eu curo ela agora, não em meu nome, mas em nome de Jesus, seja curada agora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É assim que a gente trabalha para conviver.